No que é certo, nunca vou te deixar na mão. Ter amigas é como irmão, tão valiosa quanto um tesouro. Amizade é assim, no riso e no chão. Você cantou tão bonito, mas tão bonito, que você fez aquela moça chorar ali. Quem é aquela moça? Minha mãe. Como ela chama? Vânia. Vem cá, Vânia. Vem cá. Vem aqui. Tão bonitinha. A mãe tava lá filmando, lá chorando. Que linda. Parabéns pela filha linda. Dá um abraço na sua mãe. Dá um abraço. Aí. Olha, coisa mais linda, gente. Aí tá todo mundo chorando ali já. Até você tá chorando, gente. Pai, daqui a pouco vai chorar, sou eu. E a Mavi nem tá aqui mais. A Mavi já foi embora. Bonitinha. Você viu? Vi. Isso quer dizer, então, que foi linda a sua apresentação, né? Eu acho que foi, né? Porque é choro de alegria, né, mãe? Não, de tristeza, né? Que bonitinha. Adorei, mas foi lindo. Você cantou super bem, você interpretou. Foi lindo de verdade. Você tava com coração, assim, ó, cantando com coração, viu? Muito linda. E o Obrigada. Sandrinho que fez? Sandrinho, beijo pra você. Arrasou aí, viu? Eu quero dar um beijo pro Sandrinho que fez eu estar aqui, né? Porque se não fosse ele... Aqui, eu quero dar um beijo pra minha mãe, que acabou de subir no palco, pro meu pai, pra Bárbara, pra Bibi, pro meu irmão Bruno, pra minha cachorra Nina. E pra todo mundo que tá te assistindo, senão o pessoal que tá em casa vai ficar com ciúmes. Tia Karen, tia Rô. Beijo pra todo mundo, né? E eu quero dar um beijão pra tia Rô, porque hoje foi aniversário dela. Então, beijo, tia Rô. Parabéns, viu? Muita saúde, muitos anos de vida. Vem aqui pertinho de mim. Linda essa princesa, dando um verdadeiro show aqui pra gente. Agora, enquanto o pessoal vai se recompondo... Si vola fino a qui, dal firmamento volando giù. Guarda le sue sorelle che si affacciano linee blu.